Hora da despedida, hora de desejar um ótimo começo de semana para todos vocês. Obrigada por estarem aqui na Globo News. Uma ótima noite. Até amanhã na edição das 10. Jornal das 10. Apoio Renault Capture Design à primeira vista. XP Investimentos, assessoria de verdade sem custo. Abra sua conta. Novas lentes multifocais Varilux X-Series. Experimente. Exap, tudo para o mercado imobiliário.